Olá, meus queridos, olha quem está aqui de volta, se não seria ele o pior pesadelo do... Silver? E agora? Já me trocou o chapéu por essa porcaralha? Jorge! Chaves de novo! Eu pensei que era um não. Chega! Olha ela lá. Que chaquinha dos meus sonhos. Eu era apaixonado por uma menina chamada Didi. Eu não conseguia tirar a Kish da cabeça. Acorda logo. Ele deu um soco em mim. O que vocês têm? Balão. Na chave. Viadão. Bravo, bravo. Seu abusado. Pois então você vai ver chaves! Você tá falando pra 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 você. Você tirou o lixo daqui, botou no banheiro da sua mãe. Sem nada na cabeça. Essa cabeça aí, vai! É, vai te embora, mama. Sua mãe. A melhor atiradora em todo o Oeste. Velho barrigão. Coitadinho, pra mim é um molenga que tem medo de morrer. Qual a mesma calamidade? Ei, garçom, dá aí uma pinga. Olha a pinga. Tem isso? Tem. Tia, olha a Lisete, ela quer pegar um pato que a mamãe trouxe pra mim. Pequena! Mas o que é isso? São crianças ou animais selvagens? Os três! Tchó, chega! Parabéns! Posso beijar a noiva? Claro que não! Viado recalcado!